aí, papai. Já abre aí, papai, por favor. Aí. Dá a mão, mamãe. Ó, seu carrinho aí, ó. Chegamos no shopping. Quem que gosta de shopping aí? Meu Deus. Eu gosto, viu, gente? Eu gosto de bater perna em shopping. Amo. Vamos lá, mamãe. Chegamos ao fim de mais um vídeo, espero que tenham gostado do nosso momento em família. Foi muito bom, é sempre muito bom. Que Deus abençoe todos vocês e que você possa curtir o vídeo, se tiver gostado, é lógico. Um grande abraço, até o próximo vídeo.